Eu acho que não. Não? Mas tem uma descida ali, ó. Olha lá, ó. Open to the public, building construction. Aberto ao povo, ao público durante a construção. A entrada é ali da praia, com as toquinhas, não é? Com os bebezinhos? São. Desse tamanho? Imagina só como é. Uma... É. Se a pequenininha é assim, então... Onde é a entrada? Por ali, ó. É aquele caminho que você falou lá atrás. Lá. Aqui, ó. Aqui. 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 Ah, tá.
por que estão fazendo outra estrada? Acho que estão fazendo um acesso melhor, né?